Sagrada querida, muita felicidade. Discurso, começa logo pelos 50 que nasceu primeiro. É pra rir. Aproveite essa idade. Tá feliz que fez seu amigo? Que vê sua babá, que você disse que é sua segunda mãe. Legal, né? Que é minha família, né? Completa aqui nessa sala. Eu agradeço pro, a Deus até agora, 50 anos, né? Uma boa idade. Obrigado, Senhor, por esse privilégio de chegar a essa idade. 150 anos aí, com saúde. Graças ao Senhor. Muito obrigado também. E tá também junto com meus amigos, né? E minha família. Amém. Vamos assoprar a velinha junto? Bora! Um, dois e. Desculpa, mãe. Mais rápido que eu. Mais rápido que eu.